E no quadro Gente que Faz de hoje, você conhece a história do Júlio César, morador de Itajaí. Quem passa pela Ercílio Luz pode notar ele chamando o nome das pessoas em voz alta. Um exemplo de superação que você confere agora. Quem passa pela Ercílio Luz pode notar o homem sentado, esperando algumas moedas. Apenas um pote, um banquinho e uma sacola com alguns pertences. O calçadão é sempre aquela correria, gente comprando, simplesmente passando. Mas talvez nem todos entendam que por trás de um homem simples, há alguém que talvez a vida não tenha dado oportunidades e que fez com que ele se encontrasse hoje nessa situação. Julinho, como é conhecido, teve meningite quando era criança e perdeu a visão. Com essa limitação, nunca trabalhou, mas nem por isso deixou, de alguma forma, de lutar para viver. Sozinho eu ando, eu vou no bar de Veneza, ali na MM, mas para atravessar sozinho eu posso atravessar, não tem aqueles carros. Então depende de ajuda, como disse para ti, né? Se eu não ser ajudado, eu não posso atravessar a rua, porque com essa carreira a gente pode bobear. E tem momentos que a gente fica assim desacostumado, né, cara? Porque a gente não enxerga, ainda perdeu o pai e a mãe. Aí complica um bocado, né? Quando eu venho pra cá, eu me sinto alegre. Quando eu tô em casa, é quando eu fico bem, né? Fico assim nervoso, batendo em tudo e incomodando. É uma barra mesmo difícil. Por aqui ele é popular e gosta mesmo de brincar com quem passa pelo Ercílio Luz. Homens, mulheres, crianças, o negócio dele é conversar. Aí eu falo assim, alô Denise, alô não sei o que lá, alô Alessandra, aquele beijo, bom dia, vai. Quando chega, eu chego todo fora, né cara, chega assim, mulherada, bom dia, aqui o Julinho chegou, vem cair. Solta aquela gritaria, aquela animação, uma berra de lá, de cá, dá um nome, é, só alegria. Ele diz que faz isso para alegrar a vida dessas pessoas, que não gosta de ver ninguém triste. Hoje eu vou te dar a minha alegria que eu tenho e tu vai sorrir. Agora, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, eu quero que tu sorria para mim, para a vida e para Deus. Sorria. Faça de conta que tudo acabou. Agora, sorria. Júlio, de alguma forma, faz parte do inconsciente coletivo de quem mora ou trabalha na região central. Com certeza é um personagem da cidade. É gente que faz a diferença em Itajaí. Uma história comovente é do Julinho. O MC Notícias fica por aqui. Muito obrigado pela sua companhia e pela sua audiência. A gente volta a se encontrar amanhã, a partir do meio-dia, aqui no canal 6 da Via Cabo TV ou pela internet através do nosso site www.tvmca.com.br. É só acessar o link TV Online. Uma boa tarde para você e um bom feriado.